onde Deus já começou. No interior de cada célula está acontecendo dentro deste núcleo algo sobrenatural do céu. Como um rio de unção que brotou dentro das estonas, está rompendo agora a pele da membrana e preenchendo as lacunas que só Deus conhece. Comece agora a elevar o teu louvor além do véu, sintonizar a mente no canal do céu, que quando você glorifica o milagre acontece. Deus está agindo agora dentro do seu coração, e cada ação que Ele faz gera milhões de reações. Eu posso ver o seu mover reativando este vulcão. Eu sinto que você está entrando em erupção, porque o magma do céu está agindo em você, está correndo em suas veias, te enchendo de poder, elevando a temperatura, ponto de ebulição. Está chegando o momento da grande explosão. É ação divina despertando este vulcão que estava adormecido. É o agir de Deus na vida do seu escolhido. É poder do céu que está se derramando agora, nos lábios que louvam, nos olhos que choram, nas mãos que aplaudem, na alma que adora. O que estamos vendo aqui neste lugar é coisa do céu, a ação de Jeová. É Deus que está bradando aqui neste lugar. É Deus que está agindo pra te abençoar. É Deus em movimento, gerando avivamento, fazendo este vulcão entrar em erupção. É Deus na tua vida, curando as feridas, mudando a tua história, te dando a vitória. É Deus com seu poder, fazendo o céu descer no meio do seu povo. Olha Deus aí de novo, olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus bem no meio do seu povo. Olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus, olha Deus aqui de novo. Agora dentro do seu coração, e cada ação que Ele faz gera milhões de reações. Eu posso ver o seu mover reativando este vulcão. Eu sinto que você está entrando em erupção, porque o magma do céu está agindo em você, está correndo em suas veias, te enchendo de poder, elevando a temperatura a ponto de ebulição. Está chegando o momento da grande explosão. É ação divina despertando este vulcão que estava adormecido. É o agir de Deus na vida do seu escolhido. É poder do céu que está se derramando agora, nos lábios que louvam, nos olhos que choram, nas mãos que aplaudem, na alma que adora. O que estamos vendo aqui neste lugar é coisa do céu, a ação de Jeová. É Deus que está bradando aqui neste lugar. É Deus que está agindo pra te abençoar. É Deus em movimento, gerando avivamento, fazendo este vulcão entrar em erupção. É Deus na tua vida, curando as feridas, mudando a tua história, te dando a vitória. É Deus com seu poder, fazendo o céu descer no meio do seu povo. Olha Deus aí de novo, olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus bem no meio do seu povo. Olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus bem no meio do seu povo. Olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus, olha Deus aqui de novo. Olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus bem no meio do seu povo. Olha Deus aqui, olha Deus aí, olha Deus aqui de novo.